guerra y por mar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. Si acaso yo muero en la guerra, y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que por mí no vayas a Jalisco, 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 tú tienes tu novia, es Guadalajara. Muchacha bonita, rechola de cara, así son las hembras de Guadalajara. Y me gusta escuchar los mariachis cantar como suenan esos guitarrones, y oír cómo suenan esos guitarrones, y echar tequila con los valentones. Ay, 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 abrir todo el pecho, pa' echar ese grito, el himno es Jalisco, palabra de honor. Que alegre me decía, que alegre me decía. Te voy a hacer unos calzones como los que usa el ranchero, que los empieza a velana y los acaba de cuero. Y allí en el rancho grande, allí a donde vivía, había una rancherita que alegre me decía, y que alegre me decía. Boa noite a todos e todas que a partir deste momento estão com o Direto à Noite, de segunda à sexta, entre as 21 até bem perto das 22 horas. Uma boa noite para os que estão por cá, uma boa noite especial para quem nos acompanha em qualquer parte do mundo, os imigrantes. Para os que estão doentes, rápidas melhoras são os votos e os desejos de todos nós. Segunda-feira, início de semana, independentemente de todos os constrangimentos que estamos a passar, as notícias continuam a ser muito boas e por isso temos que continuar esta nossa viagem para rapidamente depois podermos aliviar
aos poucos todo este confinamento que estamos a passar, mas que estamos a tirar também os frutos e por isso cada vez são menos os casos, o que só vem dar-nos o maior conforto no dia-a-dia, porque realmente é muito tempo que já andamos nisto do confinamento, mas mais vale mais uns dias ou umas semanas e tentar depois então aliviar, do que fazermos agora, aliviar e depois voltarmos a confinar. Esperemos bem que as leis, ou portanto as diretivas pela Direção-Geral de Saúde e pelo Governo venham a ser as melhores, pois todos ansiamos que assim aconteça. Segunda-feira, uma boa semana para todos e todas que nos acompanham. Às segundas-feiras, como já sabem, nós vamos estar sempre acompanhados por alguém ligado à Associação Comercial Industrial do Conselho de Esposende. Hoje vamos ter o José Ferreira, um dos diretores da ACIS, que é o responsável pela área do turismo e restauração. Vamos ficar a conhecer um pouco melhor e também aproveitar também para sabermos como é que tudo se está a passar na empresa do que José Ferreira também lidera e, no fundo, é aquilo que se está a passar com todas as outras. Isso mais à frente iremos então conversar com José Ferreira, diretor da Associação Comercial Industrial do Conselho de Esposende, a ACIS. Antes disso, vamos até à nossa página do Facebook e vamos cumprimentar o amigo Manuel Capitão, ele que dá uma boa noite a todos os ouvintes da Esposende TV, beijos e abraços. É o que também desejamos ao Manuel Capitão, um grande abraço para ele e também um beijinho muito especial para a sua esposa, a Maria Capitão, este casal marinhense. Mandamos-lhe um forte abraço com uma boa semana para ele e para eles e para toda a família. Agora vamos até Coruche, ao Augusto Marques, que dá boa noite desde Coruche. Então, para Coruche e para Augusto Marques, também lhe mandamos um grande abraço, com uma boa semana, com muita saúde. É o que desejamos também ao Augusto Marques e família. Temos agora o Paulo Felgueiras. Boa noite, TV Esposende. Bom programa. Abraços para vocês e ouvintes. E uma boa semana. É o que desejamos também ao Paulo. Uma boa semana para ele e toda a sua família. E que continue com muita saúde ao proteger-se ele e família. Portanto, uma boa noite, Paulo, e um abraço. Vamos até às Marinhas, à Ana Maria. Esta marinhense, um beijinho muito especial para ela. Ela que dá boa noite, Esposende TV. Beijinhos para os meus filhos, família e amigos. Para o António, esposa e suas netinhas. Para o Nandinho Calheiros e esposa. Para o Manuel Capitão e esposa. Para o Sr. Armindo Machado e esposa. Para o Joel Cepa e família. Para o meu amigo Sérgio Benta e filho. Para todos que estão de parabéns. Um bom programa e uma boa semana para todos os amigos. Um beijinho muito grande para a Ana Maria, que tem um coração do tamanho do mundo, para ela e toda a família. Um grande abraço, com uma boa semana e muita saúde, bem como para a família que está na Córcega e na Holanda. Por isso, um grande abraço, Ana, e proteja-se também, pois é muito importante todos nós nos protegermos. Agora vamos ao Joel Cepa, até São Bartolomeu do Mar. Boa noite, Esposende TV. Eu quero dar um feliz aniversário à Amélia Cepa, um beijinho também para ela, e ao Fernando Cepa, abraços. Para a minha mãe, também um beijinho especial então para a mãe do Joel, para a Olinda Pinto, para a Kelly Ribeiro Cepa, abraços também para o Vítor Mendes da Silva, para o Alisson Ribeiro Cepa, portanto também para então todos os amigos do Joel, um grande abraço e para ele e família também uma boa noite, bem como para os seus amigos da APPA-CDM. Por isso, um grande abraço, Joel, protege-te e uma boa semana para todos vocês. Lhes desejamos que tenham então uma excelente semana. Vamos até Forjães ao amigo Fernando Silva. Boa noite, Esposende Serviços TV. Estou a ver excelente programa, boa semana para todos os ouvintes. Um abraço para os meus amigos António Ferreira e António Teixeira Dias. Um grande abraço para ti também, Fernando, protege-te. Mandamos-te um abraço para ti e toda a família. Que tenhas uma boa semana com muita saúde. Tudo de bom aí para ti e família.
Vamos agora até à Bélgica, ao Laurentino Veloso Couto. Boa noite, Esposente TV. Bom programa, tudo bom para vocês. Então, para o amigo Laurentino, também um grande abraço para ele e toda a família que está na Bélgica, bem como quem está aqui por terras de Goios Marinhas. Um grande abraço para vocês, uma boa semana e protejam-se, é aquilo que poderemos dizer a todos, que se protejam. Temos a Maria Capitão, TV Esposende. Boa noite, beijinhos, TV Esposende. É o que mandamos também, um beijinho muito especial para a Maria Capitão. E um abraço para o Manuel Capitão, este casal marinhense, mais uma vez mandamos-lhe um grande abraço, tudo bom, com muita saúde e uma boa semana. Temos o Pedro Silva, boa noite Esposende, até um dia destes. Então para o Pedro Silva também uma boa noite, tudo de bom e com uma boa semana lhe desejamos para o Pedro e família. A Maria Loza está a ver com vocês, obrigado mais uma vez Maria. Um beijinho muito especial, que tenha também uma boa semana com muita saúde. E depois de termos então cumprimentado quem nos acompanha no Facebook com as suas mensagens, mas não podemos esquecer os muitos, mas muitos mesmo que nos acompanham em www.tvesposendo.com e também na Mel. Um grande abraço e se quiserem mandar mensagens, mandem-nos por e-mail ou então por mensagem. Um grande abraço também para todos e todas que nos acompanham. Agora vamos dar os parabéns a quem tem hoje o seu dia especial. E assim hoje com o seu dia especial, o Juvenal Sousa Carneiro. Então para este grande amigo, um grande abraço, que este dia se repita por muitos e longos anos. São os votos e os desejos de todos nós. Ele que esteja a passar um excelente dia. Então, o amigo Juvenal. O mesmo também enviamos para o Manuel Martins, um grande abraço para este amigo esposendense, também um bom dia de aniversário. E agora para todos e todos, um excelente dia e que este dia se repita por muitos e longos anos, é o que desejamos que assim aconteça e por isso vamos dar os parabéns ao Juvenal Sousa Carneiro, ao Manuel Martins, à Cati Vassalo, à Carolina Dias, ao Maria Mota, à Amélie Cepa, ao Paulo Cepa, à Mariana Costa, ao Joaquim Luís Morgado, à Carla Val, à Silva Paula Cristina, à Soraya Couto, ao João Temporão, à Regina Alves, à Diolinda Nogueira, ao João Barbosa, à Mariana de Souza e à Sandra Roças. A todos eles e elas, um excelente dia então de aniversário e por isso vamos todos cantar os parabéns. Alô? Uma salva de palmas. Superpainel é uma empresa com três grandes áreas de negócio, peladura, isolamento térmico e serralharia. Se vai construir ou entrar em obras, não se esqueça de consultar a Superpainel. Superpainel fica à face da estrada que liga Esposende a Barcelos, na zona industrial de Gandra, em Esposende. A ACIS, a Associação Comercial Industrial do Conselho de Esposende. Não perca esta oportunidade se procura emprego, pois agora a ACIS tem este curso de formação de cortador de carnes, por isso terá quase uma garantia de 100% ou então 98% de probabilidades de ter assegurado o seu emprego logo após o curso. O curso também tem algumas prerrogativas que lhe vão facilitar a vida, em termos de que vai receber algum dinheiro, portanto vai ter algumas regalias, mas o melhor é ligar para a ACIS, que fica então aqui na cidade de Esposende.
Sala e restaurante, takeaway. Neste momento tudo encerrado, mas o serviço takeaway dos restaurantes estão à sua disposição. E neste caso o Sala e restaurante tem à sua disposição todos os dias, de segunda à sexta, a diária, com vários pratos à sua escolha, para além dos pratos do cardápio. Poderá consultar onde comer takeaway na página da TV Esposende, em www.tvesposende.com, onde todos os dias colocamos, ao final da noite, colocamos então os pratos para o dia seguinte. A Sala e Restaurante fica na Avenida Vasco da Gama, junto aos bombeiros, aqui na cidade de Esposende. Solicar Automóveis Novos e Usados e Seminovos. Solicar Esposende aceita retomas e tem excelentes condições de financiamento. Solicar Esposende fica à face da Estrada Nacional 13, junto à Solidal, aqui na cidade de Esposende. Servilima Combustíveis, onde os combustíveis são mais baratos. Servilima Combustíveis, com excelente serviço de cafeteria. Servilima Combustíveis, na Estrada Nacional 13, em Bolinho, Esposende. E também encontra Servilima Combustíveis em Barqueiros, Barcelos. Autoeletro Rui Car, todo tipo de reparações elétricas no ramo automóvel, carregamento de ar-condicionado. Autoeletro Rui Car fica à face da Estrada Nacional 13, junto aos laticínios, em Marinhas, Esposende. Auto Pedro Sá, oficina de reparação automóvel, todo o tipo de reparações, diagnóstico da sua viatura, mudanças de óleo e preparação para as inspeções periódicas. Auto Pedro Sá fica à face da estrada que liga Esposende a Barcelos, na zona industrial de Gandra, em Esposende. Pastelaria Salão de Chá Rio Doce. Uma enorme variedade de pastéis e bolos encontra no Rio Doce, neste momento é encerrado devido à pandemia, mas logo que haja essa possibilidade, reabrem com toda a força. Pastelaria Salão de Chá Rio Doce fica junto à Igreja Matriz, aqui na cidade de Esposende. Solo esta agência de viagens, o prazer de viajar, aproveite e marque já as suas férias para o verão, nem que seja por 2-3 dias ou um fim de semana, tenha excelentes condições na Solo esta agência de viagens, que fica por trás do tribunal, na rua D. Sebastião, aqui na cidade de Esposende. Bem-estar Eventos, takeaway. Bem-estar Restaurante e Bem-estar Café. Também encontra takeaway de segunda a segunda, poderemos assim dizer, mas durante a semana de segunda a sexta, também com diárias à sua disposição. O restaurante Bem-Estar, além de ter o serviço takeaway, leva, se for o caso, então a sua refeição até a sua casa. Portanto, não perca esta oportunidade. Se eventualmente não pode sair de casa, o restaurante Bem-Estar entregará então a sua comida em sua casa. Restaurante Bem-Estar, Bem-Estar Eventos e Bem-Estar Café, com serviços de Jogos Santa Casa à sua disposição, fica junto à Igreja das Marinhas, à face da estrada que liga Esposende a Viana do Castelo. Portanto, não dá que enganar para encontrar o Bem-Estar Restaurante em Marinhas, Esposende. E depois de darmos estes conselhos, que são sempre importantes e também dependemos muito, nunca poderemos esquecer que realmente estes nossos parceiros são a parte importante de podermos aqui estar para lhe dar todas essas informações que realmente procura. E por isso mesmo, nós só temos que agradecer a si que está desse lado e aos nossos parceiros todo o apoio que nos dão ao fazerem parte desta família que é, nem mais nem menos, a família da TV Esposende, que nós muito agradecemos ter a si também como familiar e parceiro ou parceira da nossa programação. Mas como eu disse, hoje é dedicado à Assis e temos, e vou já até ao convidado de hoje, um convidado que será sempre especial, porque...
Olá, muito boa noite, Sr. Ferreira, boa noite a toda a gente que nos está a ver, quer seja em Portugal, quer seja fora de Portugal. Neste momento estamos a passar por um período menos bom, mas vamos olhar para a frente com esperança, com vontade de vencer e vamos nos preparar, acima de tudo, para quando pudermos abrir, quando as normas, quando a saúde pública permitir e as normas permitirem, estarmos aptos para abraçarmos toda a gente que nos recebe com força e vontade de trabalhar. Como é que tem sentido todos os empresários, no fundo, dessa área do turismo e de restauração? Estamos tristes, estamos com grandes problemas, temos as nossas contas para pagar, temos pessoas que estão a depender de nós, agregados familiares que dependem de nós e portanto, é sempre uma preocupação acrescida, não é? Basicamente é isso. Todos nós temos contas. E torna-se complicado, apesar das ajudas, apesar, acima de tudo, da generosidade dos nossos clientes, que é, acima de tudo, que nos dá força. Sentimos que estamos em takeaway e que algumas vezes que eles nos pedem as coisas como medida de ajuda. Não só por necessidade, também por necessidade, como é lógico, mas como ajuda. Eu particularmente sinto uma fraternidade enorme. E isso dá-nos força para continuar, não é? Sente que E hoje. sempre com um objetivo comum. Eu acho que estamos todos diferentes, Sr. António. Acho que estamos todos diferentes. Isto não vai ser, daqui para a frente nada vai ser igual. Portanto. Mas estamos, quando nós achávamos que os clientes, se calhar, nos iriam, entre aspas, deixar, não. Estão cá, estão connosco, estão nas suas casas, nós também estamos cá por eles, não é? Portanto, há aqui um dar e um receber que nos vai dando força para os tempos que hão de vir e que hão de ser novamente tempos bons. O que é que. Portanto, eu faço parte do projeto Assis, não é? E tenho sempre uma visão, sonhadora, romântica, portanto, e olho para o concelho com muita potencialidade. Nós somos um concelho eminentemente turístico, um concelho de receção. Não é? Portanto, o objetivo é criar condições para acolhermos mais e melhor. Não só a cidade, que é importante, é desde Sampaio Dantas até Fruzães, passando por Marinhas e até Fonte Boa ao Rio Tinto. Ou seja, é tão importante um estabelecimento na Marginal de Sposende como um estabelecimento em Fonte Boa ao Rio Tinto, à Apúlia, portanto, não vou estar aqui a enumerar todos, apesar de não termos muitas freguesias. Portanto, a ideia é um crescimento homogéneo de todo o concelho, é termos condições de acolher. É importante nós termos capacidade de acolher, servir bem. É importante servirmos bem, colhermos bem. Poderá.
Sim, se olharmos para trás, se olharmos para trás na história da humanidade, os períodos de maior evolução foram em períodos de guerra ou pós-guerra. E nós estamos numa guerra, não é bélica, mas nós estamos num período de guerra. Aliás, nós não tivemos nunca na história da humanidade um planeta recolhido completamente como tivemos no primeiro confinamento. O segundo confinamento é um bocadinho mais flexível. Portanto, nós estamos, não é bélica, mas estamos numa guerra. E temos que aproveitar isto como uma medida de crescimento, da busca de conhecimento para nos otimizarmos os nossos recursos. E é isso que está a acontecer numa versão mais digital, não é? Quantos de nós, a começar pela minha própria experiência, não estava preparado para o takeaway? O takeaway foi generalizado. Veio para ficar e estão aqui soluções, mesmo no Conselho dos Pausenos, estão aqui soluções que é de se tirar o chapéu, de bater palmas, porque as pessoas estão a conseguir reinventar-se. Portanto, a dificuldade e a necessidade aguçam engenho e isto é a prova, não é? Portanto, o digital é cada vez mais importante. Temos que ter uma capacidade maior de chegar até aos nossos clientes através das redes sociais, através dos websites. Há um sem número de ferramentas que, sendo grátis, pode trazer uma mais-valia gigante, não é? E nós temos que nos preparar para isso e aprender a trabalhar com elas. Não é? E sente que têm chegado esses pedidos à ACICE, e aí a importância da ACICE, sente também isso em termos dos associados, e quem não é associado tem aqui uma boa oportunidade em termos de conseguir ter, por vezes, a vida um pouco mais aberta, em termos de legislação e não só, com todo o apoio que vocês dão. Mas vocês têm sentido isso na ACICE? Os vossos associados têm recorrido muito à associação? Sim, têm. Nós temos uma série de valências que vão no sentido de ajudar, de orientar, optimizar, não é? Não as temos todas, gostaríamos com toda a certeza, como qualquer outra associação, de ter mais, para oferecer mais. Provavelmente também gostaríamos de perceber em larga escala, ou seja, de todos, o que é necessário. Provavelmente há uma necessidade do estabelecimento A que nós não estamos a conseguir, perceber, ou do estabelecimento B. Portanto, se calhar o conhecimento traz soluções, não é? Portanto, aquilo que eu gostaria como representante responsável, como queiram chamar, da área da restauração, turismo, é que as pessoas viessem ter connosco, na minha pessoa ou na pessoa dos colaboradores da ACICE, que estão sempre de braços abertos para os receber, e dizer, olha, o que é que vocês acham disto? E se a gente fizesse isso? E nós estamos cá dentro da nossa possibilidade para fazer. Muitas vezes até podemos fazer a ponte para a Câmara ou para outra instituição que nos consiga ajudar, não é? Portanto, há um conjunto, agora mais que nunca, há um conjunto de mais-valias que se pode usar, desde de fundos, a dita bazuca, não é? Portanto, vem aí muitas ferramentas que se podem usar. E estamos no bom sentido, as pessoas têm vindo até nós e é para isso que nós estamos cá, para ajudar, para orientar, não é? E toda a vossa experiência, porque não nos podemos esquecer, a grande maioria que faz parte da direção da ACICE tem muita já experiência, e no caso da restauração, o caso de José Ferreira, que já são muitos anos ligado a esta área, portanto essa experiência também é importante, inclusive a troca de ideias, é isso que vocês tentam com os vossos associados, a troca de ideias para chegar ao mais rápido e melhor aos vossos clientes? Exatamente. Eu não sei tudo, eu sozinho não sei tudo e sozinho não vou a lado nenhum. Portanto, nós temos que criar um espírito ecuménico, de criar, provavelmente, a troca de ideias, a troca de experiências, o que é que se pode fazer melhor neste âmbito, né? Portanto, e estamos abertos para isso. Claro que a minha experiência leva-me a agir em conformidade, mas não quer dizer que alguém com 5 anos de experiência até possa ter determinadas características que me pode ajudar a mim como empresário, não é? Ninguém sabe tudo, não é?
Já há pouco falou em relação aos outros empresários da área da restauração e também hotelaria, e de certeza que tem escutado muito, muito deles. Como é que se sente, em termos futuros, tudo isso se possa harmonizar? Com a experiência que tem, o que é que o José Ferreira poderá dar como ânimo a quem nos vê ligado a essa área? O que é que se possa esperar, porque a abertura não está possivelmente para os próximos dias, e por isso mesmo nada melhor do que alguém que está numa área que tenha muito conhecimento de poder ajudar um pouco. O que é que poderia dizer? Ora bem, nós temos aqui dois ou três caminhos, aliás, portanto, nós temos dois ou três caminhos. Há um que não deve ser seguido, que é ficar sentado e esperar para abrir a porta, seja quando for, espera-se que seja para breve, apesar de eu achar que será sempre depois da Páscoa, não é? E o que se vai ouvindo por aí. Não vamos ficar sentados. Nomeadamente, a ACIS tem um conjunto de ações de formação. Queria fazer aqui um apelo, mas um apelo mesmo forte. Os nossos colaboradores, os nossos funcionários, as pessoas que nos ajudam, estão disponíveis, ou estão mais disponíveis, uns mais que outros, para receber formação. Estão em casa. Mesmo aqueles estabelecimentos que estão em takeaway, portanto, os colaboradores estão com mais disponibilidade. Existe um conjunto de formações que se podem fazer, algumas delas inclusive remuneradas, que num período de menos rendimento, se nós recebermos 50, 100 euros por assistir online, ou seja, no conforto e segurança do nosso sofá, se nós recebermos, além da formação, porque o conhecimento é muito importante, e eu tenho uma longa experiência e tenho necessidade de formação. A formação, inclusive, é um mecanismo de exercitar o cérebro para nos pôr mais atentos. Portanto, venham ter connosco, exponham as suas dificuldades, e todos juntos vamos arranjar soluções. Portanto, criar emendas digitais, por exemplo, melhorar as fotografias que nós apresentamos nas redes sociais. Ter ligeiras noções de dizer um bom dia em inglês, em alemão, é de uma importância vital. Saber é um curso, estar. Desculpa interromper. É um curso que vocês vão ter disponível para os vossos Diga? Associados. É um curso que vocês vão ter disponíveis para os vossos associados. Exatamente. Não, sim, era essa a referência que eu queria fazer. Não haverá. Como? Era essa a referência que eu queria fazer, já que estava a falar nas emendas em estrangeiro, portanto, que é importante. Sim, é importante, é muito importante. É importante. Como disse no início da nossa conversa, como disse, Sposende nós somos um concelho maioritariamente receptor, ou seja, nós recebemos ao longo do ano os peregrinos que passam cá, excetuando em tempo de pandemia. Mas vamos começar a esquecer a pandemia, vamos olhar para o futuro com a pandemia como sendo parte do passado. Portanto, vamos pensar que o verão de 2021 pode ser já um verão quase perfeito. E então nós precisamos de ter a noção de que quando a Europa toda, ou o mundo todo, reabrir, as pessoas virão em força. Mas virão em força e nós vamos estar preparados para lhes mostrar uma ementa em inglês, uma ementa em francês, preparados para ter condições físicas para os receber com conforto, preparados para lhe dizer um bom dia na língua deles. É tão bom a gente, quando a gente vai lá fora e nos dizem bom dia, boa tarde, ou quando nos falam, inclusive, nos nossos símbolos nacionais, não é? Portanto, vamos tentar conhecer um pouquinho, e isto não é ser submisso. Há quem ache que nós falarmos de inglês para os turistas é uma submissão. Não é uma submissão. É um conforto que a gente dá a quem nos recebe. Portanto, e a ACIS. A ACIS, neste momento, tem um conjunto enorme de ferramentas, e muitas mais disponíveis, podem-se criar. Como disse,
venham ter connosco, exponham as dificuldades e nós criamos as soluções dentro das nossas limitações, como é evidente. Mas um uso básico, um inglês básico, um francês básico, um espanhol básico, mesmo o alemão, que nós já temos formação de alemão. Portanto, como receber? É importante, é muito importante. E isto vai mais meses, menos meses. Vamos ter outra vez as nossas esplanadas cheias, os nossos restaurantes cheios, os hostels e os hotéis cheios. Portanto, vamos estar melhores. Vamos fazer um esforço todos de perceber o que é que nós podemos fazer. Podemos fazer umas vimentas, podemos criar produtos novos. Há casas que fazem e fazem muito bem pratos fantásticos, mas se calhar fazem os pratos iguais há 20 anos. E por que não arriscar? Por exemplo, não é? Há pequenos pormenores que fazem toda a diferença. Podem até ser um bocadinho pirosos, tudo bem, mas a gente despedir-se com um aperto de mão num canto ou dar um abraço mesmo faz toda a diferença. Portanto, esperemos, e com todas estas dicas que o José Ferreira está a dar, são importantes, parecem coisas simples, mas são muito importantes para quem está do lado de fora. E por isso falou no caso de saberem línguas, e eu ia questionar como é que qualquer empresário ligado à restauração ou à hotelaria, como é que possa fazer para então ter essa formação, José? Ora bem, numa situação normal recebem a nossa correspondência eletrónica, as newsletters. Hoje em dia o excesso de informação leva-nos a que muitas vezes o que é importante nos passa ou pela caixa das promoções, não é? Ou para o spam, muitas vezes não atendemos, recebemos tantas chamadas por dia que muitas vezes não atendemos a chamada que deveríamos ter atendido. Então, o ideal mesmo é pegar no telefone, tendo em conta que neste momento não será aconselhável vir à Assis, mas nós estamos cá para os receber, com toda a segurança, mas pegar o telefone e expor as necessidades. E nós teremos todo o prazer a mandar um e-mail, já aí personalizado, não é? Com aquilo que dispomos. Mas com toda a certeza, eu como associado recebi os e-mails e confesso. Muitas vezes os e-mails vão parar ao spam, né? Portanto, é o problema do excesso de informação, porque nós fomos aqui ao site X e pusemos o nosso e-mail, fomos ao site Y e pusemos o nosso e-mail, e depois pagámos o preço de receber 50 ou 100 e-mails por dia. E depois, muitas vezes, perdemos aqueles que são efetivamente importantes. O da Assis ou outros, atenção, não são só os da Assis, não é? Me compreenderá. Claro que sim. Não, é fácil, é ligar para a Assis e dizer assim, pá, gostava que os meus funcionários, não é? Gostava que os meus funcionários tivessem formação de francês, formação de inglês, porque se é uma verdade que nós temos uma escola profissional de fão, está a dar formação, mas não abrange toda a população. Nós temos uma quantidade enorme de pessoas que vieram de outros países para cá, venezuelanos, brasileiros, que não passaram pela escola profissional de fãs, de hotelaria, ou pelo curso de mesa e bar, certo? Claro, portanto, precisam de fazer uma atualização. Portanto, precisam de... Nós próprios, muitas as pessoas que já tiveram formação há 20 anos, precisam de um refresh. Eu preciso de um refresh, não é? Tudo isso é importante, mais do que nunca, a atualização e a importância de fazer parte desta família que é a família Assis, porque é extremamente simples, mas isso também o José irá dar essas informações, o que fazer se ainda não é sócio da Assis, como é que deve proceder, porque mais do que nunca, se já era importante fazer parte de uma associação antes da pandemia, depois vai ser muito mais importante, porque há todos os dias a sair leis e diferentes e ninguém vai estar todos os dias a ver o Diário da República o que é que saiu para me dar direito a mim. Então, a Assis é realmente a associação que lhe trata de tudo isso e que o informa, que é importante hoje, numa sociedade de informação como estamos, ter toda essa informação. José, o que é que, quem não é sócio, como é que terá que fazer para ser sócio e realmente os custos, porque muitos são capazes de pensar, pois é, mas isso custa muito dinheiro e não entenda isto, ser sócio da associação, como custo.
entenda como um investimento, porque o que vai receber é muito mais do que isso. Contigo, Zé. É evidente. Primeiro, há aqui há um provérbio que diz: a união faz a força. Portanto, se criarmos uma associação comercial forte, todos nós saímos a ganhar. Nós temos um conjunto de ferramentas, nós damos assessoria em vários ramos, não é, da atividade. No meu caso, claro, higiene e segurança alimentar. Nós prestamos, alguém quer abrir um estabelecimento comercial, tem que ter a noção do que é que terá que ter lá dentro. Sinaléticas, livro de reclamações, nós fornecemos o livro de reclamações. A criação do livro de reclamações online, muitas vezes a articulação com a Câmara, os processos da legalização das esplanadas. Há todo um conjunto de requisitos, de processos que é preciso ter, e que nós, individualmente, por falta de experiência, porque nenhum industrial da restauração tem que perceber de questões processuais, tenha que perceber do seu ramo. Portanto, temos lá colaboradores que prestam essa ajuda. Portanto, a cota da ACIS é uma cota irrisória. Portanto, se salvo erro, são 70 euros para empresários individuais e 90 euros para empresas. Portanto, vamos lá, isso é o que nós gastamos num jantar por ano, num dia. Por ano, atenção. Portanto, por ano. Não sei se me estás a ouvir. Com 70 euros por ano conseguimos muitas coisas, conseguimos criar uma associação que pode ser o orgulho de nós. Sim, por ano. Sim, 70 euros por ano. Não, a ligação não está muito famosa, Sr. Ferreira. Mas isso tem a ver com a internet, não depende de nós. Conseguimos ter um conjunto de ferramentas, conseguimos ter um conjunto de pessoas que se dedicam a ajudar-nos. Conseguimos ter... Exatamente. Portanto, dirijam-se até nós, não estamos cá para vos receber. Primeira fichinha, é uma fração de... São uns minutinhos. Muitas vezes pode-se evitar uma multa, não é? Porque temos uma sinalética certa, porque temos o conhecimento, a formação em higiene e segurança alimentar, toda a orientação, isso é muito importante, não é? Portanto, venham até nós, o valor não é um valor irrisório, muito honestamente, vamos lá ser realistas. Temos, todos juntos, somos muito mais fortes. Amigo José, nós vamos ter oportunidades de mais vezes conversarmos, mas como esta primeira vez foi uma abordagem muito generalista e foi importante, até tenho a certeza para quem nos está a ver e nos vai ver, em relação a algumas dicas que são importantes no dia-a-dia de hoje, e seja a tua experiência, seja também a experiência que já escutaste de outros que têm surgido na ACIS, será algo muito importante. Eu só queria te pedir para então deixares aqui uma mensagem de alento, uma mensagem de esperança, como responsável então pela área de turismo e restauração da ACIS. Essa palavra que é sempre importante para todos, e as dificuldades estão com todos, não está só na restauração nem no turismo, está infelizmente em quase todas, nem todas estão na mesma situação, felizmente, o ideal é que ninguém estivesse nesta situação, mas uma palavra, então, do José Ferreira, em nome da ACIS. Resta-me desejar a todos que fiquem bem, para começar, em termos de saúde, e lembrem-se, depois da tempestade há sempre a bonança. Portanto, vamos pensar que o pior já passou ou está a acabar de passar. É evidente que falámos sobre a restauração, sobre o turismo. É evidente que há setores que estão provavelmente pior do que nós, os esteticistas, os cabeleireiros, as lojas. Portanto, não vamos atirar a toalha ao chão, vamos pensar o que é que podemos fazer, e todos juntos vamos criar um conselho de Esposende forte. Um conselho de Esposende forte é atrativo. Um conselho de Esposende forte é apelativo para as pessoas que nos visitam, quer no dia-a-dia, para vir comprar umas calças, para vir à esplanada, para vir a um restaurante. Portanto,
vai tudo correr bem. Eu sei que isto é uma frase que ouvimos, vai fazer um ano, ou já mais de um ano, mas vai tudo correr bem, vamos sair desta, e estamos cá e vamos dar luta. Claro que sim, esperemos que tudo corra pelo melhor e o mais rapidamente possível. E já sabem, na área da restauração e também do turismo, hotelaria, então tem o José Ferreira, diretor da ACIS na área da restauração e hotelaria, para lhe dar sempre um conselho. Mas para além disso tem toda a equipa diretiva e tem toda aquela excelência de funcionários que encontra na ACIS, sempre dispostos a lhe dar uma palavra e orientar. Amigo José, mais uma vez obrigado por este bocado. Nós vamos de certeza encontrar-nos mais para a frente. Entretanto, falaste também na área de outros comércios, como os cabeleireiros e o comércio de roupa e tudo isso. Possivelmente será na próxima semana ou numa das próximas segundas-feiras que estará também aqui uma colega, José Ferreira, para responsável por essa área, para falar, mas muito bem falado, porque todos seremos poucos para, unidos, levarmos tudo isto para a frente. Mais uma vez, José, muito obrigado, as maiores felicidades, seja no trajeto como diretor da ACIS e seja também como responsável, então, por essa casa, que também é um ícone aqui de Esposende. Penso que não há ninguém que não conheça, por uma simples razão: se não conhece de nome, conhece de passagem. Na Avenida Marginal toda a gente tem que passar e então tem que passar pelo vermelhinho, que faz bem a diferença. Mais uma vez, um grande abraço, Zé. Tudo bom, maior felicidade, muita saúde. E então até uma próxima oportunidade em termos da ACIS e não só quando desejares. Boa noite a toda a gente que nos vê, boa noite, Zé Ferreira, um abraço. Boa noite, mais uma vez, boa noite e obrigado por este bocado que o amigo José Ferreira, representando a ACIS, esteve connosco para assim dar algumas dicas, como eu disse, e não só, algo sempre muito importante, como ele disse, o juntarmos esforços, e isso só com a associação que nos representa, e por isso mesmo não deixem fugir essa oportunidade. Se ainda não é sócio, faça-se sócio da ACIS, faça-se sócio desta importante associação que já o é aqui no Conselho de Esposende, para ter a sua vida desse lado facilitada. E como ele disse, é realmente o que vai pagar anualmente é irrisório, e por isso mesmo vale bem a pena, porque vai recuperar muito, mas muito mais do que isso, pelas informações que vai receber desta associação. E depois disto, vamos só saber o tempo para o dia de amanhã, e depois, se eventualmente houver mensagens, para lermos também as mensagens. Assim, Esposende, a previsão é de 15 de máxima, 11 de mínima. Temos Barcelos, 16 de máxima, 9 de mínima. Braga com 16 de máxima, 8 de mínima. A Póvoa de Varzim com 15 de máxima, 12 de mínima. E temos então Viana do Castelo, 15 de máxima, 10 de mínima. Vamos até à nossa página do Facebook, vamos até ao amigo Armindo Machado, até Vila Nova de Famalicão. Boa noite, a vez Esposende, ouvintes, imigrantes e amizades. Ferreira e sua família, Ana Maria, desejo-vos a todos vocês uma excelente semana de trabalho. Abraços e beijinhos. É o que também desejamos ao Armindo Machado e toda a sua família, uma boa semana. Mando-me mais uma vez um abraço ao Pedro Silva e obrigado pela informação que nos deu. Uma boa noite para o Pedro e família. Agora temos a Isabel Vilas Boas, que dá uma boa noite à TV Esposende. Bom programa, um abraço para o José Ferreira, também para todas as minhas amizades e família. Beijinhos, beijinhos também. Enviamos para a Isabel Vilas Boas e toda a sua família. E chegamos então ao fim do programa de hoje. Só vamos dar mais um conselho, porque é sempre importante lembrarmos os nossos parceiros, é da Arge Engenharia e Arquitetura, projetos de construção, fiscalização de obras, certificações energéticas. Argia fica na Rua Dom Pedro da Cunha, edifício Nova Cidade, em Esposende. Auto Chapinhas, especialista em vidro automóvel Glass Drive, serviço de reboques 24 horas. Auto Chapinhas, reparações automóveis, mecânica, pintura e chapeiro. Auto Chapinhas, na Zona Industrial de Gandra, em Esposende. RC Consultoria, Contabilidade e Gestão. RC Consultoria, na Rua da Senhora da Saúde, em Esposende.
Escola Profissional de Esposende. Então, se procura um curso com futuro, vá à Escola Profissional de Esposende e marque já para novo ano letivo, onde terá várias saídas garantidas em termos de emprego. Excelentes profissionais encontra na Escola Profissional de Esposende e com muitas saídas. Por isso, contacte a Escola Profissional de Esposende em Fão, Esposende. E agora sim, vamos dar as despedidas, desejando a todos e todas uma continuação de uma excelente noite para os que estão por cá. O mesmo acontecendo para quem nos acompanha em qualquer parte do mundo, os imigrantes. Que tenham então também uma excelente noite. Para os que estão doentes, rápidas melhoras são os votos e os desejos de todos nós. Foi um prazer estar na sua companhia, como sempre acontece. Por isso, só marcamos encontro já para amanhã, à mesma hora, às 21 horas, aqui na TV Esposente. Seja feliz e faça alguém feliz, são os votos e os desejos de todos nós. Já sabe, amanhã às 21. Boa noite e até amanhã, se Deus quiser.